fait parler des rares. Qui se gamme si mon colon. Rompons les tics quand t'as dit tout mal au pied. Olá pessoal, bem-vindos de volta à Web Oficina Arte Codificada, onde mostraremos os princípios da programação criativa com a linguagem de programação Processing. Para quem está chegando agora, sugerimos que veja o primeiro vídeo da Web Oficina, onde mostramos como surgiu a linguagem de programação Processing e a influência que a designer americana Muriel Cooper exerceu sobre os criadores da linguagem durante seu tempo como coordenadora do MIT Media Lab Press. Também é importante lembrar que existem duas formas de usar o Processing: baixando a versão para o seu sistema operacional em www.processing.org/download ou usando o editor online de P5JS em www.p5js.org/editor. Mostraremos as vantagens e desvantagens de cada um destes modos nos próximos vídeos. Neste vídeo, mostraremos tudo o que você precisa saber para dar início ao seu primeiro código e desenharemos o personagem Zoog criado por Daniel Schiffman. Veremos as primeiras funções e a estrutura básica de um programa em Processing e, no final, exportaremos o nosso primeiro app. Nos meus 30 e poucos anos de profissão, muitos deles dedicados ao treinamento de profissionais da área de design, produção gráfica e produção de audiovisual, eu aprendi que é fundamental que o profissional tenha um conhecimento global das ferramentas que utiliza. Percebendo isso, eu acabei desenvolvendo um método de aprendizagem para qualquer software que eu utilizo no meu dia a dia. Essa metodologia consiste em conhecer detalhadamente a interface e os recursos do software. Então, a primeira coisa que eu faço é navegar pelos menus e submenus do aplicativo, observando os comandos que estão disponíveis. Depois, eu acesso a caixa de diálogo preferência, que fica em Processing Preferências no macOS, ou em arquivo preferência no Windows e no Linux. Lembrando que no macOS a barra de menu sempre fica no topo da tela e no Linux e no Windows fica no topo da janela do aplicativo. Então, nas preferências, nós vamos personalizar o ambiente de trabalho do Processing, né? Então, nós temos primeiro a localização do sketchbook, que a gente escolhe a pasta do computador onde vão ser salvos os arquivos do Processing e os arquivos baixados, arquivos de complementos do Processing. Depois a gente tem a língua do que a gente vai utilizar, né? No ambiente do Processing. Aqui, por exemplo, está traduzido. A gente tem a fonte do editor e do console, na verdade do console, né? Um erro de tradução dessa versão, isso acontece às vezes, né? O tamanho da fonte do editor e o tamanho da fonte do console, né? A gente vai ver daqui a pouco o que é o editor e o console. A interface, né? A escala da interface, que a gente geralmente usa automático, ele diminui os elementos da interface, no caso. Então, a gente também pode definir a cor de fundo
em modo de apresentação quando a gente executa o código, utilizar texto suavizado na janela do editor, né? A gente pode ativar a inserção de caracteres complexos para línguas estrangeiras, verificação contínua de erros, a gente vai ver isso quando a gente falar do console, né? Mostrar os avisos que acontecem, né? A gente pode ativar o autocompletar de código com o Ctrl espaço, que facilita a gente achar as funções, né? Ele pode sugerir atribuições na importação. A gente pode aumentar o tamanho máximo da memória utilizada pelo process, né? A gente pode apagar a pasta anterior ao exportar, quando a gente exporta um AP, né? E a gente pode verificar por atualizações ao iniciar. Então, toda vez que a gente inicia, a gente busca por atualizações. Então, aqui por último, a gente tem executar sketches na tela, né? Para a gente escolher qual tela para quem tem mais de um monitor, né? E é isso. Então, são personalizações no ambiente, né? E esse ambiente é o quê? É essa janela, a janela de desenvolvimento do process, que aí a gente chama de PDE. Na parte superior da janela do PDE, nós vamos ter o toolbox, que basicamente são os botões de executar e interromper a execução do código, né? O botão debug para a fase de correção de erros, né? De identificação e correção de erros, o botão de seleção do modo de programação, que a gente vai ver daqui a pouco. A gente tem aqui as abas, né? Onde a gente cria novos componentes para o nosso programa, né? A área de codificação, onde a gente escreve o código. Então, abaixo do editor de código, nós temos a área de mensagens e o console, que nós utilizamos para ver as mensagens de erro que o process mostra, né? E para depuração, para a gente poder dar saída de informações, né? Então, é muito utilizado na fase também de depuração do código. Quando a gente tem aquelas opções lá de verificação contínua de erros e mostrar avisos, a gente também vai ter aqui as mensagens que o process dá, né, sobre o que está acontecendo. Então a gente tem duas funções que a gente pode, são as primeiras funções que a gente pode ver aí, que são as funções print e println. Então, aquela coisa que a gente viu, né, de digitar o Ctrl e a barra de espaço, ele já vai chamar. Então a gente pode já ter aqui o print, ele já abre o parêntese, né? Então a primeira função que nós temos, o print, né, ele vai basicamente da saída no console de uma informação, né? De uma string, como é chamada. A gente vai ver mais sobre essa questão da string, é um tipo de variável. No próximo vídeo a gente vai tratar disso. Tem a diferença, né? Para o print, a diferença entre o print e o println é que o print, ele escreve a sequência de caracteres na mesma linha. Ele não quebra a linha, né? Então ele escreve na mesma linha. Então o println não. Ele, no final,
ele vai criar uma nova linha e o próximo print ou print LM será escrito em uma nova linha, né? Então, eu rodo de novo. Olá. Então, primeiro print. O segundo, que é o print LM, né? Olá de novo. Aquele quebrou a linha. E o terceiro print de novo na linha de baixo. Com o botão de seleção de modo de programação, nós podemos alterar a biblioteca principal que nós estamos utilizando para a codificação do process, além de poder adicionar outros modos de edição ao menu com o comando adicionar modo. Ele vai abrir a caixa Contribution Manager, onde a gente pode adicionar outros modos, como o modo Android, o modo P5JS, o Python, para quem sabe várias linguagens de programação. A gente pode também, no Contribution Manager, adicionar novas bibliotecas que dão ao process a capacidade de trabalhar com som, com visão computacional, com Arduino, né? Então as bibliotecas adicionam novas possibilidades para você trabalhar dentro do código. Então a gente tem também os tools, né, que adicionam ferramentas prontas para você, por exemplo, fazer interface gráfica, para você poder acessar o Git Manager, para fazer o upload para a placa Raspberry Pi, né? Então, são ferramentas que facilitam, né, algumas rotinas, né? Por fim, a gente tem os exemplos que a gente pode baixar para a gente poder ver os exemplos de diversas publicações importantes, né? Como o Code Art, o Code Creative, né? Get Started, né? O Lean Process, que a gente vai usar, inclusive no vídeo de hoje, o exemplo dos primeiros capítulos. Né? Então, a gente pode ter acesso direto a esses códigos e visualizar todos eles. Né? A última guia da caixa de diálogo Contribution Manager mostra qualquer novo update disponível para qualquer componente do process que possa ser atualizado. Lembrando que a atualização do process é verificada na inicialização. Se a opção verificar atualizações ao iniciar estiver selecionada nas preferências do process. Então, essa é a janela Contribution Manager. Então, vamos interromper aqui a execução do código, né? E através do menu Arquivo, nós vamos ter acesso ao Sketchbook, onde nós podemos ver todos os códigos que nós temos, né? Todos os nossos códigos estão reunidos nessa janelinha do Sketchbook. Então, ainda no menu Arquivo, nós podemos acessar a janela Exemplos, onde estão todos os exemplos que a gente baixou lá, né? O que a gente coloca no process, a gente pode fazer download e adicionar ao process, né? Então, a gente pode ver todos os códigos de exemplo, né, reunidos nessa janela aqui dos exemplos. E a gente pode também adicionar, né? Então, diretamente aqui com o Add Examples, por exemplo, o Lean Process, eu vou pedir para instalar, né? Ele vai adicionar esses exemplos. Pronto, então ele já vai ter em algum lugar Lean Process, né? Então, os primeiros exemplos que nós vamos usar.
Através do menu Ajuda, temos acesso à janela Bem-vindo ao Processing, com link para a página de novidades do Processing e a página com as principais mudanças em relação ao Processing anterior e as incompatibilidades das versões anteriores com a nova versão. Ainda no menu Ajuda, temos acesso à página com artigo sobre o ambiente de desenvolvimento do Processing, o PDE, e a página de referência da linguagem Processing, com todas as variáveis, constantes, funções, comandos e tudo mais relacionado ao Processing. É possível acessar ainda referências para as bibliotecas e as ferramentas do Processing. Também vale a pena notar que cada modo de programação aponta para sua referência no menu Ajuda. Por último, temos links para conteúdo online, como primeiros passos, resolução de problemas, perguntas frequentes, Processing Foundation e Processing.org. Antes de começar a fazer o primeiro código, é importante entender como o Processing cria as imagens. Para executar os códigos, o Processing utiliza uma área de execução chamada Output Window, mas pode se chamar de tela de execução ou Canvas em inglês. Para desenhar no Canvas, o Processing usa um sistema de coordenadas similares ao plano cartesiano, sendo que no plano cartesiano, o ponto de origem se localiza no centro do gráfico e os valores são acrescidos a partir da origem para a direita no centro horizontal X e para a parte superior no eixo vertical Y, enquanto é decrescido à esquerda no eixo X e abaixo no eixo Y. No Processing, a origem está localizada no canto esquerdo superior da tela de execução e cresce à direita no eixo X e abaixo no eixo Y. É importante dizer que a origem se refere à coordenada 0, 0. Para desenhar, o Processing utiliza esse sistema de coordenada com colunas e linhas para definir o local onde o código irá riscar a tela. O Processing utiliza conjuntos de instruções prontas, as funções, para criar formas simples chamadas de formas primitivas, como ponto, linha, retângulo e elipse. Existem ainda funções para a criação de formas primitivas complexas, como triângulo, arco, quadrilátero, além de um conjunto de funções para a criação de curvas Bézier. O Processing também pode desenhar em três dimensões, contando com as formas primitivas tridimensionais caixas, que são criadas com a função box, e esferas, criadas com a função sphere. Além das diversas funções internas do Processing, também pode-se definir novas funções personalizadas. Falaremos mais sobre isso nos próximos vídeos da Web Oficina Arte Codificada. Para fazer uma chamada de função, é necessário dizer o nome da função e passar os seus argumentos entre parênteses, que sempre seguem o nome da função, mesmo quando não são passados nenhum argumento. Para posicionar um ponto na tela, chama-se a função point xy, onde são passadas coordenadas horizontal x e vertical y do ponto. Toda a função precisa ser encerrada com um ponto e vírgula. Um dos erros mais comuns em codificação é a falta do ponto e vírgula de fechamento da função. Lembra que uma linha é a menor distância entre dois pontos? Então, para traçar uma linha no Processing, usa a função line, passando as posições x e y do primeiro ponto e em seguida as posições x e y do segundo ponto. O Processing traça a linha de uma coordenada a outra. Para desenhar um retângulo, usa-se a função rect. A forma comum de usar a função rect é passar nos argumentos as coordenadas da posição do canto esquerdo superior,
a largura, width em inglês, e a altura, height em inglês. No entanto, as funções rect e ellipse têm diferentes modos de desenho, além do modo padrão de desenhar a partir do canto esquerdo. São eles os modos center e corners. Para definir o modo de desenho das funções rect e ellipse, basta chamar antes as funções rect mode ou ellipse mode com o argumento center. Isso faz com que os argumentos x e y das funções rect e ellipse passem a determinar o centro do retângulo ou elipse, que terá os valores de largura w e altura h determinados pelo terceiro e o quarto valor da função, da mesma forma que o modo padrão. Para definir o modo de desenho pelos cantos, corners, passa-se o argumento corners na função rectMode. Deste modo, os argumentos passados pela função rect xy passam a ser as coordenadas x e y do canto superior esquerdo e as coordenadas x e y do canto inferior direito. Da mesma forma, a função ellipse mode determina o modo de funcionamento da função ellipse. Note que aqui foi passado o argumento corner na função ellipse mode. O argumento corner faz com que o processo volte a desenhar no modo padrão, ou seja, a partir do canto superior esquerdo e definindo a largura e altura da figura. Passando seu argumento ellipse mode, center, faz com que os argumentos da função ellipse xy, wh sejam as coordenadas horizontais e verticais, x e y do centro da elipse, a largura w e a altura h. Muito bom. Já o argumento ellipse mode, corners, faz com que os argumentos passados na função elipse xy passem a ser as coordenadas x e y do canto superior esquerdo e as coordenadas x e y do canto inferior direito. Além da criação de formas, outra questão importante para a representação gráfica é a aplicação de cor. No mundo digital, como já dissemos, a precisão da informação é uma exigência. Não é possível chamar uma cor por azul claro ou rosa choque, por exemplo. No Processy, as cores são definidas através de números. A forma mais simples de representar uma cor é utilizando o preto e branco, ou a escala de cinzas, grayscale em inglês. Para definir a cor branca, usamos o valor máximo de 255, e para definir o preto, usamos o valor mínimo 0. Qualquer valor entre esses dois números é um tom de cinza. Por padrão, o processo utiliza a cor preta 0 para o contorno, stroke em inglês, e branco 255 para o preenchimento das formas criadas, fill em inglês. Mas por que 255? Porque as cores são guardadas em sequências de zeros e 1. Na verdade, uma sequência de 8 casas ou bits que podem ser 0 ou 1, ligado ou desligado, que juntas formam um byte, a unidade mínima da informação. Ou seja, 2 vezes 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 2 igual a 256. Ou ainda, 2 elevado à oitava potência igual a 256. Como a contagem começa do zero, temos uma sequência de 256 números entre 0 e 255. Agora que entendemos essa escala, como podemos representar as cores em bits? Primeiro é preciso entender como a cor é reproduzida. Dentro da extensa teoria das cores,
existem dois meios comuns de reprodução de cor, a luz e o pigmento, que definem a síntese aditiva e substitutiva da cor, respectivamente. Na síntese aditiva, as cores primárias são o vermelho, o verde e o azul. A adição total de cada cor-luz resulta em branco. Enquanto que na síntese subtrativa, que tem as cores primárias, que são complementares às da síntese aditiva, cian, magenta e amarelo. Na síntese subtrativa, para obter o branco, é preciso retirar todas as cores. O branco, nesse caso, corresponde à cor do papel. Também é necessário adicionar a cor preto, K, as cores primitivas, para alcançar um contraste ideal para a impressão, já que a adição total das três cores primárias resulta em uma cor marrom escura e não preto puro. Em determinados papéis e acabamentos de impressão, adiciona-se uma cor especial, um canal extra de cor, para o branco ou outras cores de escala, como Pantone ou Europa. No caso do modo RGB, teríamos 256 tons para cada uma das três cores primárias, o que resulta em um total de 256 vezes 256 vezes 256 cores, ou seja, algo em torno de uma profundidade de 16,7 milhões de cores de 24 bits. Este modo também é chamado de True Color. Existem também outras amostragens de RGB com mais ou menos profundidade de cor. No entanto, o Processor utiliza apenas o modo de 24 bits. Além do RGB, o Processor utiliza o modelo HSB, matriz, saturação, brilho. Mostraremos a diferença entre esses modos e como definir seus parâmetros nos próximos vídeos. Escreve-se uma função de atribuição de cor, passando como atributo três valores inteiros de 0 a 255, que determinam a intensidade de cada cor-luz, que formam a amostra RGB. A cor também pode ter uma característica extra, a transparência. Inicialmente, o modo de escala de cinza tem apenas um canal de cor, que é uma escala do branco para o preto em 255 tons. Para adicionarmos transparência, passamos um argumento adicional, que também é um número inteiro entre 0 e 255, que determina o valor da transparência, sendo 0 totalmente transparente e 255 totalmente opaco. Escreve-se a função de atribuição de cor em escala de cinza, passando-se um número inteiro entre 0 e 255 para definir o preto e um número inteiro entre 0 e 255 para determinar a transparência da cor. Para adicionar um canal alfa a uma cor RGB, adiciona-se um canal extra para a transparência, que também é definida por um número inteiro entre 0 e 255, sendo 0 transparente e 255 opaco. Escreve-se a função de atribuição de cor, adicionando como argumento um número inteiro entre 0 e 255 para determinar a transparência da cor. De forma simplificada, o canal alfa é uma imagem em tons de cinza aplicada em cima da imagem original, que adiciona transparência à imagem original de acordo com o tom de cinza do canal alfa. Agora que entendemos como o processo sintetiza a cor, podemos aplicar cores às formas. A primeira cor que define-se é a cor de fundo. Para isso, usa-se a função background. Cada forma criada no processo pode ter um preenchimento definido pela função fill ou contorno definido pela função stroke, ou as duas opções. Devemos chamar as funções fill e stroke antes das funções de criação de formas. Aqui temos um retângulo branco com contorno preto sobre um background cinza claro. Aqui temos um background em branco com retângulo com preenchimento cinza médio e contorno preto.
Também pode-se ignorar o preenchimento com a função nofill. Lembre-se sempre de chamar as funções de estilização antes das funções de criação de formas. Já a função noStroke ignora o desenho do contorno do objeto. Neste caso, o retângulo tem um preenchimento branco com transparência e não tem contorno. Finalmente, chegamos à hora de escrever o nosso primeiro código. Antes disso, lembre-se sempre que código é um texto sem ambiguidade. Não há duplo sentido. É um texto exato, onde qualquer erro na escrita pode impedir a execução do código. Inicialmente, vamos entender alguns fundamentos da sintaxe da programação. Existem três tipos de declaração que podemos fazer em um código: chamadas de função, operações de atribuição e estruturas de controle. Por enquanto, vamos escrever apenas chamadas de função. A função sempre é composta pelo seu nome, seguida de parênteses, que podem ou não ter os argumentos que são passados junto com a função. Usamos função, por exemplo, para descrever como desenhar formas. Chamamos de comandos ou instruções. Podemos dizer que o nome da função seria como um verbo, desenhar alguma coisa, por exemplo. E os argumentos são os objetos da frase, como dizer, desenhe uma linha de 3, 5 a 8, 9. Devemos sempre terminar cada chamada de função com um ponto e vírgula. Então vamos lá, vamos desenhar a criatura Zug, criada por Daniel Schiffman nos primeiros capítulos de Learning Process. Vamos começar chamando uma função imprescindível para o nosso código, a função size, que define o tamanho da janela de execução que queremos usar para criar o nosso desenho. Passamos para a função size dois argumentos, altura e largura. Devemos sempre chamar a função size antes de qualquer outra função. Para desenhar o nosso personagem, iremos escrever uma sequência de funções que serão chamadas uma a uma pelo process. Enquanto escrevemos no editor de código, o process vai colorindo algumas palavras, que são conhecidas como palavras reservadas ou palavras-chave. Essas palavras podem ser, por exemplo, as funções que usamos para desenhar, variáveis embutidas ou built-in, que veremos nos próximos vídeos da Web Oficina Arte Codificada, e constantes matemáticas, como o pi, por exemplo, além de palavras-chave herdadas da linguagem Java. Algumas vezes precisamos ver os valores com os quais o process está trabalhando. Como vimos, usamos as funções print e println para dar saída desses valores na janela de informação abaixo da área de edição de códigos do PDE. Essas funções recebem como argumentos uma string, que é uma cadeia de caracteres entre aspas. Quando o código é executado, ele exibe essa informação no momento em que o código chama a função print ou println. Isso é bastante útil quando precisamos saber os valores atribuídos a determinadas variáveis. Vamos ver mais sobre isso no próximo vídeo. Você também pode adicionar comentários ao seu código. Comentários são linhas de texto que o process ignora ao executar o código e são importantes para lembrar o que cada trecho do código faz. Um bug que precisamos resolver, uma lista de tarefas a serem executadas, por exemplo. Comentários em uma única linha são criados com duas barras. Comentários em várias linhas são marcados por uma barra, asteriscos, seguido pelos comentários e terminando com asteriscos, barra. É importante adquirir o hábito de comentar o código, mesmo que ele não tenha centenas de linhas, o que não é difícil acontecer. Às vezes fica muito difícil entender o funcionamento do código, mesmo para quem o escreveu. Os comentários também nos forçam a entender como o código funciona. Como poderíamos comentar um código que não compreendemos?
Este nosso primeiro código certamente irá rodar sem erros, mas o mais comum é que ocorram erros a primeira vez que rodamos o código. E o que fazer para identificar e corrigir os erros que podemos cometer, como digitar elipse com L em vez de elipse com dois L's em nosso código? Se houver algum erro quando o botão play é acionado, o process não abre a janela de execução e exibe uma mensagem de erro na janela de mensagens. Os erros mais comuns são erros de digitação, erros de maiúsculas e minúsculas, já que o process faz diferença entre elas, mas podem acontecer problemas mais complexos, e falaremos mais sobre isso no vídeo sobre depuração de código ou debug. Mas como podemos ter certeza de como escrever os nomes ou saber quais os argumentos de cada função do process? Tudo o que você precisa saber está nas referências do process, que podem ser acessadas tanto offline, através do menu Ajuda, quanto online pelo site process.org, que foi totalmente atualizado esse mês de agosto de 2021 com o lançamento da nova versão 4.0 do process. A referência do process está em Documentation Reference. E aqui ela está estruturada por categorias de funções. Então, todas as categorias. Cada referência traz uma documentação completa da função, incluindo o nome da função, um código exemplo, um resultado visual se aplicável, uma descrição amigável do que a função faz, a sintaxe exata de como escrever a função e os parâmetros que ficam entre parênteses. A descrição dos parâmetros informa que tipo de dados você inseriu, o número, um caractere, etc. E o que esses parâmetros representam? Os parâmetros também são chamados de argumentos. O retorno, ou que a função envia de volta para você quando você a chama, por exemplo, em vez de uma função realizar uma tarefa como desenhar um círculo, você pode pedir a função para somar dois números e retornar a resposta para você. Por fim, temos uma lista de funções frequentemente chamadas em conjunto com a função atual. Observe que funções em Java são frequentemente chamadas de métodos. O process também tem uma opção muito útil para localizar na referência. Clique duas vezes em qualquer palavra-chave para selecioná-la e vá para Ajuda encontrar uma referência. Com acesso pelo comando Ctrl-Shift-F no Windows e Linux ou Command-Shift-F no Mac. Uma das coisas legais do process é que tudo o que precisamos fazer para rodar um código é apertar o play. Assim como os players digitais de multimídia, o process gera mídia de computação gráfica, então o botão play tem tudo a ver com o contexto dos players digitais. No entanto, muita coisa acontece do momento em que apertamos o botão player até a hora que a janela de execução do process aparece na tela. Os programas do process começam como texto, são traduzidos para código de máquina e em seguida disparados para finalmente rodar na janela de execução. Vamos ver cada uma dessas etapas. Etapa 1. Traduzir para Java. O process é, na realidade, código Java. Para que seu código
seja executado em uma máquina, ele deve primeiro ser traduzido para o código Java. Etapa 2. Compilar no código de byte Java. O código Java, criado na etapa 1, é apenas outro arquivo de texto, com extensão .java em vez de .pde. Para que o computador o entenda, ele precisa ser traduzido mais uma vez para a linguagem de máquina. Este processo de tradução é conhecido como compilação. Se você estivesse programando em uma linguagem diferente, como C, o código seria compilado diretamente na linguagem de máquina específica do seu sistema operacional. No caso do Java, o código é compilado em uma linguagem de máquina especial, conhecida como código de byte Java. Este código pode ser executado em diferentes plataformas, macOS, Windows, Android, iOS, etc. Desde que a máquina esteja executando uma Java Virtual Machine. Embora essa camada extra possa fazer com que os programas sejam executados um pouco mais devagar do que fariam de uma outra forma, ser multiplataforma é um ótimo recurso do Java. Etapa 3. Execução. O programa compilado termina em um arquivo JAR. Um JAR é um arquivo Java que contém os programas Java compilados, classes, imagens, fontes, outros arquivos de dados. O arquivo JAR é executado pela Java Virtual Machine e é o que faz com que a janela de exibição apareça. Agora que entendemos o que acontece quando a gente roda um código do Process, vamos voltar ao nosso personagem Zug. Lembrando que este código criado por Daniel Schiffman pode ser encontrado no painel de exemplos através do botão adicionar exemplos. Apesar de podermos copiar o código pronto, é sempre legal escrever o código. Você acaba absorvendo mais facilmente a sintaxe de programação, além de aprender muito com os erros que você vai cometer. Você vai saber a hora de copiar e colar um código ou escrevê-lo à mão. Para desenhar o Zug, temos logo no primeiro trecho do código as funções size, para definir o tamanho da janela de execução, a função background, para definir a cor do fundo, e as funções ellipse mode center e rect mode center, para alterar o modo de desenho do retângulo e da elipse para centralizado. Depois disso, temos quatro trechos de código que desenham respectivamente o corpo, a cabeça, os olhos e as pernas do nosso personagem. Repare que cada um desses trechos começa definindo as cores do contorno e o preenchimento da figura para depois desenhá-la. Por fim, podemos dar um player e ver como ficou o nosso personagem. Agora que escrevemos o nosso primeiro código e confirmamos que ele está funcionando perfeitamente, podemos exportá-lo para o nosso primeiro aplicativo. Antes disso, precisamos salvá-lo. Então, no menu Arquivo, Salvar ou Guardar, né? Então a gente vai selecionar a pasta onde a gente deseja guardar o nosso aplicativo e dar um nome e salvar. Agora que salvamos o nosso arquivo, basta ir em Arquivo, Exportar Aplicação e definir como nós queremos exportar o nosso aplicativo. A gente seleciona para quais plataformas nós vamos exportar o aplicativo, se o aplicativo irá rodar em tela inteira, em full screen, né? E se a gente vai embutir o Java com a nossa aplicação para que o aplicativo rode independente do Java do sistema. Aí basta a gente exportar o aplicativo, ele vai abrir a janela onde o aplicativo foi exportado
Os usuários de macOS precisam se lembrar que para poder rodar o aplicativo, precisarão liberar o uso de aplicativos de fontes não conhecidas no painel de segurança e privacidade das preferências do sistema. Pronto, criamos o nosso primeiro aplicativo com Process e agora podemos vê-lo em ação. Mas agora que desenhamos o nosso personagem, não ficou parecendo que está faltando algo? Para que criar um programa de computador para desenhar uma figura que fica parada na tela? O que falta no nosso código é uma coisa fundamental para a computação, a interação. Antes, precisamos entender como o código se comporta a partir do momento que começa a funcionar. Vamos pensar em um game, por exemplo. Existem uma sequência de ações necessárias para começar a partida. Você nomeia seu personagem, começa com a pontuação 0 e começa do nível 1. Podemos chamar essa etapa de configuração do jogo. Depois de tudo pronto, podemos começar a jogar. Durante a partida, o computador verifica a todo momento o que você está fazendo com o mouse, com o teclado. Calcula todos os comportamentos para cada personagem e redesenha a tela do jogo. Este processo de cálculo e redesenho acontece repetidamente, de preferência a no mínimo 30 quadros por segundo para uma animação suave. Esta etapa é chamada de desenho, draw em inglês. Este conceito é fundamental para podermos implementar a interatividade em nosso código, ou seja, primeiro defina as condições do programa uma única vez, no início. Segundo, faça algo indefinidamente e repetidamente até o programa ser encerrado. Vamos ver como isso vai funcionar em nosso primeiro código. Ao contrário da primeira versão, em que o Process lê cada linha e cria um desenho estático, essa nova versão será desenhada na tela continuamente até que o programa seja encerrado. Para isso, vamos usar dois blocos de código, o Setup e o Draw. Tecnicamente, o Setup e o Draw são funções. Veremos como criar as nossas próprias funções nos próximos vídeos. Agora precisamos entender o que são os blocos de código. Um bloco de código é qualquer código entre chaves. Um bloco de códigos pode conter outros blocos. Essa organização é importante para que possamos dividir o código em peças, como um quebra-cabeça. Existe uma convenção importante que indenta os blocos de código para facilitar a leitura. O Process organiza automaticamente o código para nós por meio do comando formatação automática no menu Edit. Os blocos de código são fundamentais para o desenvolvimento de lógicas complexas, com muitas variáveis, condicionais, interações, objetos e funções, como veremos nos próximos vídeos. Por enquanto, vamos entender como esses dois blocos fundamentais funcionam, Setup e Draw. Vamos ver como isso vai funcionar em nosso primeiro código. Ao contrário da primeira versão, em que o Process lê cada linha e cria um desenho estático, essa nova versão será desenhada na tela continuamente até que o programa seja encerrado. A leitura do código acaba sendo alguma coisa como um A, um B, um C, 2A, 2B, 2A, 2B, 2A, 2B, 2A, 2B. Vamos ver como ficará essa estrutura no nosso personagem.
Mas agora, o que é que aconteceu? Se rodarmos o programa, veremos que ele se comporta da mesma forma que o exemplo anterior. Uma imagem estática. Mas para que serviu tudo isso então? Acontece que se examinarmos o código, nada mudou. Ele apenas redesenha a mesma imagem indefinidamente. E se em vez de passar coordenadas fixas para o desenho de Zug, nós passarmos a posição horizontal do mouse ou a posição vertical do mouse? Sim, isso é possível com as funções mouse X e mouse Y. Dessa forma, podemos posicionar um quadrado, por exemplo, na posição em que o mouse se encontra. Notem a diferença entre colocar a função background no draw ou no setup. Perceberam? Como o bloco setup só é lido uma única vez na inicialização, a cada volta do draw, um novo quadrado é desenhado por cima do outro, já que a função background não apaga o anterior. Mas que horas a função draw redesenha a tela? Ao contrário do código sem os blocos, onde cada etapa é desenhada assim que a função é chamada, com o bloco draw, o redesenho da tela acontece a cada final de ciclo. É como se houvesse uma linha de código oculta que redesenha a tela ao final de cada ciclo do draw. Mas e aí, como fazemos para controlar o Zug, já que ele é composto por várias partes? É simples, basta posicionar cada parte do corpo em relação à posição do mouse. Então, enquanto o corpo do personagem está posicionado na posição do mouse, outras partes do corpo estão posicionadas em relação à posição do mouse. Por exemplo, a cabeça está posicionada no mouse X, na posição horizontal, e mouse Y-30 na posição vertical, ou seja, está posicionado em relação à posição vertical do mouse, menos 30 pixels. Este exemplo move apenas o corpo do nosso Zug. Além da posição atual do mouse, também podemos utilizar a posição anterior do mouse, pmouse X e pmouse Y. Essas funções registram a posição em que o mouse estava no ciclo do draw anterior ao atual. Isso nos dá uma série de possibilidades. Uma das mais comuns é desenhar uma linha da posição anterior do mouse até a posição atual.
Também podemos usar os valores da posição anterior do mouse para calcular a velocidade do mouse na tela. Para isso, usamos a função ABS, que transforma qualquer número em valor absoluto. Ou seja, um valor negativo perde o sinal menos e se torna um valor absoluto. Então podemos usar a função ABS mouse x menos P mouse x para determinar o valor da velocidade horizontal do mouse. E como faríamos para calcular a velocidade nos dois eixos? Simples, somamos o valor absoluto das velocidades horizontal e vertical. Além da interação via movimentação de mouse, também podemos criar interação via clique de mouse e pressionamento de teclas. Para entender como isso acontece, temos que retornar ao fluxo do nosso programa. Se o setup ocorre uma única vez no início e o draw se repete continuamente, como saber a hora que ocorre o clique do mouse ou pressionamento de tecla? Os cliques de mouse e a digitação de teclado são tratados pelo processor como eventos. Para fazer algo acontecer quando clicamos com o botão do mouse, temos que adicionar um terceiro bloco de código para lidar com este evento. Esta função de evento dirá ao programa qual código executar quando ocorre um evento de mouse ou teclado. Assim como o setup, o código determinado pelo evento só ocorre uma única vez quando o evento acontece. No entanto, um evento como o clique do mouse pode ocorrer várias vezes durante a execução do código. Então temos duas novas funções para aprender, mousePressed e keyPressed. O primeiro controla os cliques do mouse, enquanto o segundo os pressionamentos de tecla. Neste código, as duas funções de evento são utilizadas, adicionando quadrados sempre que o mouse é pressionado e limpando o fundo sempre que uma tecla é pressionada. Aqui temos quatro funções que descrevem o fluxo do programa. O programa começa em setup, onde o tamanho e o fundo são inicializados. Ele continua em draw, em loop infinito. Como o draw não contém nenhum código, a janela permanecerá em branco. No entanto, adicionamos duas novas funções, mousePressed e keyPressed. O código dentro dessas funções fica parado e espera. Quando o usuário clica com o mouse ou pressiona uma tecla, ele entra em ação, executando o bloco de instruções incluído uma vez e apenas uma vez. Agora sim, estamos prontos para implementar todos esses elementos no nosso personagem. Todo o corpo do Zug segue o mouse. A cor dos olhos mudam de acordo com a posição do mouse. As pernas serão desenhadas
da posição anterior para a posição atual do mouse, e quando acontece um clique do mouse, uma mensagem é exibida na janela de mensagens. Também é adicionada a função frame rate, que pode receber valores entre 1 e 60. Isso determina a velocidade que o Process percorrerá a cada ciclo do draw. 30 quadros é a velocidade normal para animação. Se você não incluir frame rate, o Process tentará executar o esboço a 60 quadros por segundo. Como os computadores funcionam em velocidades diferentes, o frame rate é usado para garantir que seu esboço seja consistente em vários computadores. Pronto, temos o nosso personagem Zug totalmente interativo. Então, neste vídeo vimos como funciona a interface do Process e como podemos personalizar as suas configurações, obter ajuda e como acessar os arquivos do Process, além de ter conhecido as primeiras funções e como fazer uma chamada de função, como os blocos mudam o fluxo do código e como funciona o Java, o motor que faz o Process funcionar. No próximo vídeo da Web Oficina Arte Codificada, você vai entender o que são as operações de atribuição e as estruturas de controle. Vai conhecer as variáveis, as condicionais e os loops, e ficar sabendo as diferenças entre o ambiente de desenvolvimento do Process e o ambiente de desenvolvimento do P5JS. Então espero vocês no terceiro vídeo da Web Oficina Arte Codificada. Vamos programar!